Meus amados, a paz do Senhor Jesus, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal Compartilhando a Bíblia. Meu nome é Moisés Santos e no vídeo de hoje eu quero falar acerca desse suposto Machia que alguns judeus estão cogitando. E eu sei que você está curioso para saber quem é esse cidadão e eu vou ser bem breve aqui, que eu vou deixar o vídeo rolando para você poder ver o que está acontecendo em Israel nesse momento. Mas antes eu gostaria de ler apenas um versículo que está no Evangelho de João, no capítulo 5, versículo de número 43, que diz assim: Eu vim em nome de meu Pai, e não me aceitais. Se outro vier em seu próprio nome, a esse aceitareis. Então, alguns meses atrás, alguns sábios de Israel, eles já estavam anunciando que a vinda do Messias era iminente. E agora eles, há um mês atrás mais ou menos, eles estavam dizendo que o Messias poderia se revelar nessa festa de Pessá, que no caso a festa da Páscoa. E agora recente surgiu alguns vídeos e alguns comentários que um grupo de judeus ortodoxos, eles estão cogitando um candidato, e ele é um candidato fortíssimo a ser o Machia. Claro que o Machia, ou o Messias que eles estão esperando, nós que somos evangélicos, nós não acreditamos. Por quê? Porque o Machia verdadeiro já veio há mais de 2.000 anos atrás e eles crucificaram. Então, o que está para se manifestar, que eles acham que é o Machia, na realidade não é o Machia, mas sim o anticristo. Esse cidadão que está sendo cogitado para ser o Machia, será que ele pode ser o anticristo? Talvez sim, talvez não. Alguns vão dizer que ele não pode ser o anticristo, porque o anticristo é um homem político. Só que você tem que ter em mente que antes de ser político, o Machia que os judeus eles estão esperando, que eles estão aguardando, tem que ser um conhecedor e cumpridor da Torá. Por quê? Alguns dizem, o Machia ou o anticristo vai ser um homem político. Sim, de fato. Mas os judeus eles não estão esperando um Machia político. Eles estão esperando um Machia que tenha conhecimento das escrituras. Por quê? Além de trazer a paz mundial, acabar com as guerras, construir o terceiro templo, uma das missões do Machia que eles estão esperando é também ensinar a Torá. Então, esse Machia que eles estão esperando tem que ser alguém que tenha muito conhecimento das escrituras, que guarde todos os mandamentos da Torá e que também possa trazer a paz e acabar com a guerra. Então, eu vou botar o vídeo aqui para rolar, para vocês acompanharem, e no final eu faço mais alguns comentários.
fuck did the money? מתקדם. תנו לרב לעבור. מה קורה? Die, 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 die
De acordo com o que você acabou de ver nesse vídeo, você pode perceber que aonde esse jovem ele vai, ele está sempre cercado de muitos sábios, de muitos anciãos, para ouvir o que ele tem a falar. Eu vou trazer um outro vídeo trazendo mais detalhes sobre a história desse jovem. O nome dele, desse jovem, ele tem cerca de 33 a 34 anos, ele é casado e ele tem 4 filhos. Ele é chamado de Shalomon Yehudá e também como Jisquiahu Ben Davi. Então, esses são dois nomes que ele é chamado e também tem um título que estão dando a ele, um título, porque ele é considerado um prodígio, um homem muito sábio na Torá, um entendedor profundo da Torá, e desde os seus 15 anos ele já era cogitado como um futuro Mashiach, como um homem muito sábio. Aos 20 anos de idade, esse jovem ele sentava na mesa e ao redor dele estava cercado de homens sábios para ouvir o que ele tinha para ensinar acerca da Torá. E existem alguns depoimentos de rabinos muito sábios, muito experientes, que iam até ele com o intuito de fazer perguntas difíceis para testar e saíam de lá surpreendidos. Um dos rabinos, inclusive, chegou a dizer que
elaborou as perguntas mais difíceis. E quando fez as perguntas para ele, achava que ele nem sabia do que se tratava. E ficou surpreso com as respostas contundentes que ele deu, as suas respostas, inclusive dando interpretação de coisas que aquele rabino não tinha entendido. E o rabino disse que saiu de lá como seu aluno. Então, perceba que é um jovem que tem muito conhecimento e por isso ele está sendo cogitado como o Mashiach, está chamando a atenção de muitos sábios. Claro que isso começou agora recente, há pouco tempo. Então, vamos ver o que vai se desenrolar. Mas uma coisa é certa. Quando nós analisamos esse tipo de situação, nós lembramos de João, capítulo 1, versículo 11, que diz: veio para o que era seu e os seus não o receberam. E também quando nós vamos para a epístola de 1 Pedro, capítulo 4, versículo 7, diz: e já está próximo o fim de todas as coisas, portanto, sede sóbrios e vigiai em oração. E ainda na primeira epístola de João, no capítulo 2, no versículo 18, olha só o que está escrito: filhinhos, é já a última hora. E como ouviste que vem o anticristo, também agora muitos se têm feito anticristo, por onde conhecemos que é já a última hora. Talvez você esteja pensando: ah, Moisés, mas ele não pode ser o anticristo, porque nós não acreditamos que a igreja irá passar pela grande tribulação. Eu também não acredito que a igreja ela irá passar pela grande tribulação. Mas existe uma grande probabilidade da igreja presenciar o anticristo, saber que tal cidadão é o anticristo e aí Jesus vem e arrebata. Então olha só o que está escrito na segunda carta de Paulo a Tessalonicenses, no capítulo 2, versículo 3 e 4, diz: ninguém de maneira alguma vos engane, porque não será assim, sem que antes venha a apostasia e se manifeste o homem do pecado, o filho da perdição, o qual se opõe e se levanta contra tudo que se chama Deus ou se adora, de sorte que se assentará como Deus no templo de Deus, querendo parecer Deus. É por isso que muitos pegam esse versículo aqui e acreditam que a igreja vai passar pela grande tribulação, porque basicamente é isso que está dizendo. Só que o que nós acreditamos é que a igreja presenciará a apostasia generalizada, é algo que já está acontecendo, já estamos presenciando, e pode presenciar a manifestação, o aparecimento do anticristo, e aí rapidamente Jesus vem e arrebata a sua igreja, e nós não passaremos pela grande tribulação. Mas tudo o que está acontecendo, o cenário já está montado. A qualquer momento, Jesus vai voltar para buscar a sua igreja, e aqueles que não estiverem firmados na palavra, vivendo uma vida de santidade, infelizmente ficarão para passar pela grande tribulação. Então, eu só tenho a dizer uma coisa: vigiai e orai, porque a vinda do Senhor ela está muito próxima. Comente embaixo e diga o que você achou desse vídeo. E também, se é novo aqui no canal, se inscreva no canal, deixe o seu joinha, deixe o seu comentário, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, grupo de WhatsApp, para que possa alertar a igreja do Senhor, a igreja que você congrega, aquela pessoa que está desviada, para que ele possa voltar para Cristo o mais rápido possível, porque a qualquer momento, Jesus Cristo vai voltar para arrebatar o seu povo. Deus abençoe.